Ora, sejam bem-vindos, meus amigos, ao canal Joga Sempre. E desta vez, trago-vos então a primeira metade. Eu não sei se haveria de contar com o mês de junho. Não sei se faz 6 meses agora, não é? Se devia incluir o mês de junho ou não. Mas, sinceramente, acho que não é preciso. Vou colocar só estes primeiros 5 meses. O sexto mês, pela lógica, deveria, fazer parte. No entanto, eu resolvi lançar já esta primeira metade de 2021 dos jogos que eu terminei. Foram muitos, há muito ainda para se jogar, como é evidente, mas já deu tempo para passar muita coisa, e claro que estão alguns estão pendentes, e eu estava mesmo para acabar, por exemplo, agora o Days Gone para PC, mas pronto, eu provavelmente vou acabá-lo daqui a um, dois dias, acabo o jogo, mas não consegui acabar a tempo, ou seja, até o dia 31 de maio, para depois chegar aos 6 meses. Por isso ficou de fora. E vamos a isto, porque eu passei muito jogo. Eu também estava à espera de acabar um jogo, porque eu joguei uma vez e depois tive mesmo no fim e não consegui passar no final. Para a Nintendo 64, Yoshi's Story, que é um jogo muito fácil e curto. Muito fácil, é fácil e curto. A questão aqui é a jogabilidade. O meu comando Nintendo 64, como o vosso provavelmente, já tem uns anos, e aquilo não está perfeito. Logo o analógico e aquele analógico, enfim, e tive dificuldades na jogabilidade do jogo. Não é má, mas sente-se também o peso da idade, como é evidente, já é um jogo antigo na Nintendo 64, e não é só isso, lá está. É mais do comando, diria que é mais do comando, porque o jogo não é que tenha uma jogabilidade horrível, o comando aqui o torna assim. E era um jogo que eu ia passar antes, e ia colocar nesta maravilhosa lista de jogos, que eu não sei quantos são, eu vou contá-los aqui para vocês, mas vou falar dos jogos todos que tenho aqui no telemóvel, e o mais fácil é falar para vocês todos estes jogos. Muito bem. E assim damos então início aos jogos terminados em 2021, meus amigos, que foram muitos. Terminados nos primeiros 5 meses, neste caso, até junho, vá. Lá está, deveria incluir o mês de junho, mas não vou incluir, vai ficar assim. Está-se bem na mesma, porque eu tenho feito assim e agora acho que até está-se bem, mantém-se assim, e depois faço do junho para cima, dos jogos que eu terminei. Normalmente no final do ano até volto a falar-nos em todos estes jogos que eu terminei. Sou capaz de pôr aqui algo aqui a cortar. E pronto, eu já estou a perder muito tempo com isto. Vamos passar a isto então. A maior parte deles são por ordem de término de jogo, ok, mas nem todos, há alguns que eu fui colocando depois. Ok, este sim, no dia 1 de janeiro eu tenho que ter sempre um jogo para começar e acabar no dia 1 de janeiro. E cumpri a tradição, apesar de ter cumprido depois das 10 da noite, algo assim do género, recordo-me. Este novo ano tivemos, devido ao coronavírus em Portugal, que estava, enfim, estava um terror, tivemos que passá-lo em casa, não é? Como muita gente, toda a gente. Claro que há uns que, ok, não interessa. Qualquer das formas, vamos começar. Foi no dia 1 de janeiro de 2021 que eu passei o Sayonara Wild Hearts. Eu tinha comprado isto para a Nintendo Switch por uns 7 euritos. Passa-se, lá está, em 2 horas, eu sei, ou 1 hora, algo assim do género. Mas é muito. É um jogo artístico. Tem uma qualidade gráfica também muito fixe. E a banda sonora ficou-me no coração. Sayonara Wild Hearts. Vale a pena, vale a pena. Eu vou tentar não falar muito sobre os jogos e só dar-vos a conhecer os jogos que eu passei. Entretanto, Marvel Avengers para a Xbox Series X. E eu este recebi o código na altura. Não para análise, foi mesmo uma oferta. E joguei com a potência máxima, porque este jogo tinha já aquele upgrade que existem vários jogos da Xbox, ou vários jogos lançados na Xbox,
cá o upgrade para Xbox Series X e S, ok? E este foi dos primeiros mesmo, se não o primeiro que eu joguei com esse update, o que é engraçado. Entretanto, J-Stars Victory vs Plus na PS3, é verdade, este jogo tinha trazido do ano passado, eu lembro. Não consegui acabar no ano 2020, mas estava a jogá-lo em 2020 e entretanto acabei em 2021. J-Stars Victory vs Plus na PS3. Entretanto, Alien vs Predator 1999 para PC. Este jogo também é um jogo curto, bastante curto, tipo por níveis, é assim uma coisa que nos dias de hoje até me faz um bocado confusão aquilo assim, e os gráficos, mas está tudo, joga-se bem, mas há uma sequela que por direitos de autor agora não se arranja, só se arranja pirata, que é o Alien vs Predator, eu acho que não se chama 2, tem outro nome, agora não estou a lembrar, que é uma sequela deste, Alien vs Predator, que na minha opinião está muito melhor, tem um ambiente muito mais fixe e a campanha muito melhor, porque neste Alien vs Predator a campanha é tipo por níveis e depois até são meios confusos e tudo mais. Não sei se vocês jogaram, deixem a vossa opinião, para PC, o Alien vs Predator de 1999. Entretanto, Hitman 3 World of Assassination, aonde? No Google Stadia, é verdade. Eu recebi o Hitman 3 World of Assassination para PC, Google Stadia, ok? recebi para análise e depois eu gostei tanto do jogo. Eu acho que o jogo é o melhor deles todos. Vocês, se quiserem conhecer mais um pouco sobre o jogo, basta vocês assistirem a... Não é assistirem, basta vocês lerem a análise que eu escrevi para os meus jogos acerca do Hitman 3 World of Assassination, que eu acho que é mesmo o melhor deles todos. E eu passei este novo reboot, passei os jogos e o 3 está no topo. Foi um dos jogos, um dos melhores jogos que eu joguei este ano. Já está, lá está, no meu top, e não me vou esquecer dele certamente. Entretanto, The Medium para Xbox Series X e também S, claro, um exclusivo. Este aqui é um jogo polaco e que está fixe, mas estava à espera de melhor. Vale a pena uma vez jogarem, passarem isto uma vez, uma experiência de... É uma boa experiência de jogo, vá. Mas não é nada do outro mundo, ok? A ideia é muito fixe, tudo o que se passa no jogo, mas não vou dizer que isto é um jogaço. Podem ler a análise, porque eu recebi o jogo para análise. Esteve ou está ainda gratuito no Xbox Game Pass. Por isso experimentem, é só espreitarem. Depois, este aqui quase que dá vontade de chorar agora, meus amigos. Porquê? Não sei se vocês acompanham muito animes. Alguns de vocês sim, certamente. Este manga recebeu a primeira temporada nos anos 90, em 1997, creio eu. A primeira temporada em anime muito fixe, a qualidade de animação, e depois eles passaram para CGI. Estou a falar nada mais nada menos do Berserk, que faleceu precisamente no mês passado, Kentaro Miura, o gênio por detrás de Berserk, que desenhou e criou a história de Berserk. E para mim foi um dos maiores choques de sempre, confesso, porque eu gostava muito, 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 muito mesmo. Gostava e gosto. E fiquei com muita pena porque pensei que depois não iríamos ter um fim. E afinal até vamos ter um fim porque os assistentes dele já sabiam que ele estava mal e tal. E pronto. E caiu como uma bomba. Foi uma surpresa o criador Kentaro Miura, o criador de Berserk. E engraçado que eu este ano passei o Berserk and the Band of the Hawks para a PS Vita. Não, morta. mas eu gostei bastante deste jogo, porque é um Warriors e com o tema Berserk, ou seja, é mesmo para ser brutal, é brutalíssimo, e neste caso adequou-se perfeitamente a palavra brutal. Vocês sabem que eu não gosto de usar essa palavra, só quando é especificamente, como este caso, Berserk é mesmo brutal. Adiante, vamos passar para Mass Effect 3 Nintendo Wii U, meus amigos. Oh my god, sim, este não é o melhor, claro que não. Ainda assim prefiro este ao primeiro, porque o primeiro é RPG, eu sei, ok, é top isso. Mas a jogabilidade está um pouco datada e o 3, pronto, não estou a dizer que é muito melhor ou algo assim do género, mas
está melhor nesse aspecto. E eu gostei bastante de jogar porque eu fiquei apaixonado. Eu gostei muito do primeiro, mas do 2 foi para mim. É uma obra-prima o 2. Acho que é um obrigatório. E joguei na 360 o 2, o primeiro na 360 e depois resolvi jogar o Special Edition para a Wii U do Mass Effect 3 que eu tenho. E entretanto vou comprar o Legendary Edition, ou Legacy Edition, agora não me recordo. Mas ao preço que estava, 70€, não nem pensar, porque acabei ainda este ano de passar o Mass Effect 3, meus amigos, isto é de loucos, não. Eu ia comprar, mas pensei que ia ser a 40€ ou algo assim, agora 70€ não. E até porque ele vai baixar para 20, possivelmente, por isso não. De jogos que eu passei, mas eu vou querer tê-lo na coleção porque, uau, Mass Effect, só pelo 2 para mim. I'm sold, como costumo dizer. Call of the Sea para Xbox Series X, com o enhancement que existe para Series X ou Series S. Gostei bastante também deste jogo, muito fixe, curto e fixe, vale a pena jogarem. Sunset Overdrive na Xbox One, finalmente passei, na Xbox One S no meu caso. Finalmente passei o Sunset Overdrive exclusivo da Microsoft, da Xbox. E confesso que no início vocês ficam naquela, ok, isto até está fixe, parece divertido, mas fica melhor, conforme vocês vão progredindo o jogo fica bem melhor, e isso é garantido. E eu gostei mesmo bastante do Sunset Overdrive e de facto o jogo não recebeu o valor que devia, por ser um jogo exclusivo de Microsoft, e isso é muito mau, porque isso só mostra... Não é? Só demonstra as pessoas que temos hoje em dia a jogar videojogos, que é aquele hate ridículo, e em vez de estarem a apreciar jogos de outras plataformas, não, isso não acontece. Nós sabemos como é que é, principalmente em Portugal. Sunset Overdrive são essas pessoas que ficam a perder por dizerem coisas estúpidas, não é? E é isso. Sunset Overdrive na Xbox One, grande jogo exclusivo Microsoft. Entretanto, joguei aqui, passei para a Nintendo Switch, o Silver Chains. O Silver Chains é um jogo bastante medíocre. É um jogo de terror. Eu tenho recebido muitos jogos de terror, tenho jogado muitos jogos de terror, mas são de facto fraquinhos, bastante. O Maid of Scare é um deles, o Silver Chains é um deles. Agora assim de repente não me está a vir à cabeça os outros jogos, mas eu tenho recebido vários jogos. O Dawn, como é que se chama aquilo? Dawn of Fear para a PS4 é muito fraco, muito mesmo fraco, muito pior que estes que eu agora estava a referir. O Outbreak, qualquer coisa, agora não está-me a falhar o nome, escrevi recentemente a análise para a Xbox, fraquíssimo, muito mau jogo. Jogos de terror têm estado uma porcaria, mas ao menos o Resident Evil 7 já foi um jogo que está muito bom. Mas estava aqui a referir Silver Chains na Nintendo Switch, passei este jogo. Apá, pronto, é um jogo que passa-se em 2 horas no máximo, acho eu. Por isso, está tudo. E os puzzles são básicos. Passemos então depois para a PS Vita, uma vez mais. Eu ando a jogar alguns jogos na PS Vita, sim, é verdade. Garou Mark of the Wolf, este podem jogar em várias plataformas, é um fighting game, caso não saibam, o Garou Mark of the Wolf, que vale a pena, é espetacular, a animação 2D é top, é um grande fighting game, sem dúvida alguma. E depois vamos passar a um dos jogos que mais me desiludiu, antes de me atirarem com pedras pelos comentários, eu tenho a minha opinião, e vocês têm a vossa, vale o que vale. Da minha parte e da vossa parte, como é evidente, ok? Horizon Zero Dawn na PS4, agora para PC, já não é exclusivo. Mas possivelmente está muito melhor no PC, e se eu soubesse e se conseguisse arranjar para PC, eu provavelmente jogava para PC, porque a diferença é abismal, e eu vou-vos dar um exemplo, sim, não tenho que dar o exemplo agora, o Days Gone, por exemplo. Faz com que o Horizon Zero Dawn seja completamente ridículo, como digo. Não, eu estou, aliás, quero falar no Days Gone. Eu suponho que o Horizon Zero Dawn seja a mesma coisa. O Days Gone para PC é realmente um bom jogo. Eu estou a gostar bastante, estou mesmo satisfeito, eu estou a jogar, eu escrevi a análise e disse que estou satisfeito, e estou mesmo. O Days Gone
estou impressionado, de veras impressionado. Mas joguei na PS4 também antes e opa, eu achei aquilo mau, a jogabilidade e tudo. E eu agora estou a jogar 4K, 60 frames no mínimo. É uma diferença grande. E o Horizon Zero Dawn possivelmente a mesma coisa. No entanto, o Days Gone eu gosto de tudo menos da personagem, provavelmente. E dos seus bugs, mas não tem quase bugs. É mais Bugs Gone agora. E antes é que era o Days Bugs. Mas estou a gostar bastante do Days Gone no PC. Está muito fixe. O Horizon Zero Dawn não gostei. Achei super aborrecido, cansativo. Uma pessoa... Epá, eu tenho gente a dizer que isto é uma obra-prima, isto foi a loucura. Pessoal, vocês têm que jogar jogos de outras plataformas também. Porque dizer que Horizon Zero Dawn é uma loucura total, quer dizer, é um pouco copy-paste de muitos títulos PS, nem digo PS4, mas PS3 e tudo mais. Cada um tem a sua opinião, mas a mim não me convenceram com Horizon Zero Dawn. Não me vão convencer com o Forbidden West, porque Forbidden West provavelmente vai ser mais do mesmo. Já deu para ver aqueles 15 minutos. Opa, é que não há praticamente nada que me faça comprar a PS5 para jogar um Horizon Forbidden West. De todo. Passei o Horizon Zero Dawn com muito custo. Juro-vos por tudo. Foi talvez um dos piores este ano que eu passei. Confesso, tem gráficos muito fixos, mas o resto para mim, tremenda desilusão, nossa senhora. A seguir, um grande jogo para a Nintendo Switch, que há em todas as plataformas, Little Nightmares 2. Este gostei muito, ainda assim gosto mais do primeiro, porque o primeiro foi aquele, se calhar, foi o primeiro, foi o impacto, a cena da originalidade. E este aqui também parece ser mais curto, ainda por cima, e não puxou. Houve ali qualquer coisa que não puxou tanto como ao primeiro, mas não deixa de ser um grande, grande jogo que vale a pena mesmo jogarem este ano, Little Nightmares 2. Olia, ou Olija, para a Nintendo Switch. Este jogo é muito fixe, é um indie e é um jogo que vale mesmo a pena jogarem, se encontrarem baratinho, porque é um jogo curto também, mas é um grande jogo. Olia, ou Olija, exato. Para a Nintendo Switch, será neste caso a melhor plataforma, porque é um jogo 2D de plataformas e ação, por isso acho que é a melhor opção, sem dúvida alguma. Entretanto, passei o Sparkle na Nintendo Switch. Sparkle é um jogo muito engraçado, puzzles de tirar bolinhas. É um jogo à moda antiga, muito fixe. Foi viciante, eu pulei naquilo e por isso passei o jogo, até porque vocês vão ver depois aqui o segundo jogo na lista. Entretanto, então, The Frozen Wilds para a PS4, que é o DLC do Horizon Zero Dawn. Outro que eu passei a muito custo, e eu pensei mesmo, opá, eu vou ter que passar isto. Mas sim, eu tive que passar isto para poder depois trazer este vídeo e dizer-vos assim, eu passei o jogo. Para não estar aqui a falar sem ter jogado, porque há muitos comentários de ah, tu estás a dizer, mas também não chegaste à parte X ou à parte Y e estás a comentar e se calhar tu depois até ias gostar. Não, eu passei tudo, não platinei, porque eu não tenho essa obsessão, que na minha opinião é completamente ridícula, porque é o típico medir pilinhas, os troféus é um medir pilinhas, na minha opinião. Por isso, para mim, isso, opá, vale zero, isso dos troféus. Acho que até é ridículo por causa dessa competição toda, acho que é mesmo estúpido. Mas isso é a minha opinião. E se querem passar um jogo de início a fim, vão passá-lo e não vão olhar a troféus. Não é os troféus que me vão dizer o que fazer para passar. Eu passo tudo por mim, faço as coisas, não é? É um bocado por aí. O Frozen Wilds eu passei e, opá, e também não me convenceu. Nem o DLC me convenceu. Foi um jogo, foi provavelmente desta lista o pior jogo que eu joguei este ano, foi até agora, não foi o pior jogo que eu joguei, foi o pior jogo que eu passei, foi o Horizon Zero Dawn e o Frozen Wilds. Estou a pôr aqui porque é um DLC também que era comprado à parte e é uma expansão do jogo, por isso conta também, mais um jogo passado, é uma expansão. Passemos para a Nintendo Switch, Aces of the Luftwaffe Squadron. Muito fixe este para a Nintendo Switch, há para todas as plataformas. É um, como é que se diz, my god,
é um daqueles de aviões que temos que disparar contra os inimigos, ok? Visto de cima, à moda antiga. É um bom regresso a esse género de jogos, gostei bastante de jogar. Um shoot 'em up, exatamente. Não, tem outro nome, mas faz de conta que é um shoot 'em up. É quase a mesma coisa. Corrijam-me. Qualquer das formas, a seguir vem sim um grande clássico que eu passei. Na PC Engine, eu comprei a PC Engine, a PC Engine Mini, atenção, eu não ia dar dinheiro por uma PC Engine original, porque faz sentido na minha opinião. Tenho uma Mini, tem lá os jogos todos, em HD, top. Não preciso mais nada, não preciso mais tralha. PC Engine Mini, vocês se não viram o unboxing, vocês vão aí ao YouTube, PC Engine Unboxing, joga sempre, pum, e é só ver o vídeo do unboxing da PC Engine. Passei dois jogos, na verdade, dois seguidos, entretanto encostei por pus mais outras coisas. Não, tenho jogos e mais jogos. Passei o mais importante deles todos, Castlevania Rondo of Blood. E que jogasse este jogo na PC Engine. A música de facto é qualquer coisa, já era digital, não é? Já era CD. Este jogo está incrível, eu acho que é um dos melhores jogos que eu joguei este ano e acho que qualquer jogador que se preze deve jogar o Castlevania Rondo of Blood. Acho que é praticamente um obrigatório. É um jogo que não é para todos se calhar, mas é um ícone da história dos videojogos, e este já não é como o Symphony of the Night, que já tem o facto de ser um Metroidvania, não é? E este não, é à moda antiga, Castlevania à moda antiga, e por isso aconselho-vos a jogar Rondo of Blood para PC Engine. Gostei muito, um dos melhores jogos que eu passei este ano. E entretanto passei a ver se eu digo direito, Ginga Fukei Densetsu Sapphire, no PC Engine, ou na PC Engine Mini, que é também de Nabs Shoot'em Up. Com os gráficos, já alguns gráficos, aqueles 3D, pixels 3D muito marados, tipo Star Fox 2. E o Star Fox 1, sim, exato. Muito fixe, gostei bastante deste jogo. Muito difícil também, é um papa-moedas, na altura certamente era um papa-moedas, aquilo era só meter moedas para jogar isto, e perdia-se muito, certamente. E eu aqui pude gravar, tinha os save states na PC Engine, por isso foi fácil. Entretanto, Xbox One S, passei o Unravel, muito fixe também, gostei bastante. Vou começar o 2 entretanto, antes que, pronto, que ele possa desaparecer no EA Play, através do Game Pass, como é evidente. Praticamente tudo que aparece aqui em Xbox foi Game Pass, tirando, olha, o Sunset Overdrive, que foi, eu tenho o jogo original, comprei por 7€, muito barato, novo, pelo eBay, acho eu, até na altura. Sparkle 2 para a PS4, cá está o Sparkle, eu tinha dito, passei o Sparkle 1, fiz a análise do 1 na Nintendo Switch, recebi o Sparkle 2 para a PS4 e fiz análise e joguei e passei o jogo. Quando passei o Sparkle 1, acho que passei logo o Sparkle 2, por isso isto aqui até nem sei. De qualquer das formas, eu fiquei muito viciado neste jogo, adorei esta. Yeah, eu adorei. Entretanto, um jogo que foi lançado também, tal como o da Medium, no dia de lançamento esteve disponível no Game Pass Day 1, meus amigos, sem gastar dinheiro, ou sem gastar 70 ou 80 euros, Cyber Shadow, para Xbox Series X, jogo 2D ao estilo de tantos outros como o da Messenger, por exemplo, dessas plataformas assim, espetacular, gostei muito, muito, criado por uma só pessoa, é incrível isso, precisava de referir isso. Se não jogaram, joguem, porque o Cyber Shadow é top, é grande jogo, está gratuito para quem tem o Game Pass, ok? Apostem forte, vale mesmo a pena jogar, está espetacular. Street Fighter V Champion Edition para a PS4, através do PS Plus, e eu gostava de comprar um dia um Street Fighter V para ter na coleção, mas é o normal, é o Champion Edition, eu vou ver um dia destes que arranja assim numa CX ou algo assim, que esteja assim a 5€, eu compro. Não estou para comprar o jogo assim, pá, com o Plus e tudo, não me apetece sinceramente. Já passei o jogo, modo história no Champion Edition
faz sentido, é relevante, é grande. Na versão, eu cheguei a passar na versão PC o Street Fighter V normal e basicamente tínhamos o modo arcade, nem tínhamos modo história, era um bocado ridículo. E aqui no Champion Edition existe um modo história, está engraçado, vale a pena passarem, joguem por vocês mesmos. Eu joguei na PS4 através do PS Plus, tenho o jogo, vocês têm provavelmente o jogo se tiverem PS Plus. Entretanto, passei o Katana Zero na Xbox One S, é verdade, é verdade. Este jogo é espetacular, um indie, muito curto, 4, 5 horas, algo assim, 4 talvez, muito fixe, Katana Zero, provavelmente já ouviram falar, este jogo vale mesmo a pena, é espetacular, gostei mesmo muito, é um grande jogo, um dos melhores indies que eu passei este ano, sem dúvida alguma. Entretanto, Star Wars Squadrons Xbox Series X, através do EA Play, como é evidente. Não paguei nada, foi fixe, foi logo pegar e jogar, espetacular. Gostava de um dia talvez até de adquirir o jogo, mas de forma barata, porque ele está para aí a 25€ agora, mas eu não vou pagar por um jogo que eu já passei recentemente. Não é assim tão louco quanto isso, mas é um bom jogo, é bastante bom aliás, é um grande jogo, se forem fãs de Star Wars, recomendo. Aliás, eu acho que foi oferecido há pouco tempo, ou estou enganado, no PS Plus, não é? Ou vai ser oferecido? Já foi. Ok. Entretanto, Eliho Wild West Tale para PS4, um indie. Não vale a pena jogar em isto. Eu passei isto, mas... passei porque vi que realmente o jogo até era curto e pus-me a jogar um bocadinho e tal. Mas é um jogo que podem pensar completamente, é um jogo que não adianta, não vale a pena, não merece a vossa atenção, está-se bem. Eliho Wild West Tale, há coisas mesmo um bocado ridículas neste jogo, eu não me recordo agora, mas vocês têm análise no site Meus Jogos, podem lá ir e ler a análise ao Eliho Wild West Tale, eu não aconselho a comprarem, mas é só lerem a análise, mais fácil. Entretanto, Animal Crossing New Horizons, meus amigos. Eu passei na Nintendo Switch Animal Crossing, finalmente. Eu cravei-lhe dinheiro a um amigo meu. Ele está a ver este vídeo, provavelmente. Cravei-lhe dinheiro e tal. Ele mandou-me dinheiro, consegui construir isto e aquilo e levar a minha ilha a um ranking fixe. E depois, lá foi o cãozinho. Já não me lembro do nome dele. O K. Foi lá dar um concerto, um sábado à noite. E foi isso e acabou a minha história no Animal Crossing, mas foram uns longos meses, acho que comprei em novembro ou em dezembro, acho que foi em novembro, já nem tenho a certeza, que eu comprei o jogo e pus-me a jogar e joguei até abril. Espetacular, que grande jogo, só que vocês sabem, eu recebo tantos jogos e ainda vou comprando alguns, tenho para PC, tenho jogos retro, eu não consigo dar vazão a tudo, por isso tive que o deixar de lado, mas aconselho a jogarem Animal Crossing New Horizons, porque é um jogaço e é um dos melhores jogos da Nintendo Switch, sem dúvida alguma. E os 33 milhões de cópias falam por si. Entretanto, Outriders na Xbox Series X, espetacular, joguei com um amigo meu, muitas missões, e depois joguei-o sozinho e passei-o sozinho, e tenho a dizer que o Outriders é top. Um dos grandes jogos do ano, sinceramente, eu gostei mesmo muito, porque é um Gears of War, mas com poderes, e isso é que deu a piada ao jogo, porque se fosse um Gears of War apenas, era um jogo fixe, e assim, com os poderes, ficou um jogo altamente. E o Outriders esteve Day One para a Xbox Series X, ou para a Xbox One até, porque quem tivesse o Game Pass recebeu logo no dia o jogo, isso é incrível, enquanto que na PlayStation 4 ou na 5 tiveram que pagar 70 ou 80 ou 50 ou 60€, já não sei, mas no Game Pass foi de graça, meus amigos. Day One, isto é de valor. Entretanto, ora bem, um jogo que me durou muitas horas, com 3 campanhas para a Xbox Series X através do Game Pass. Claro que sim, atrás do Game Pass, como é evidente. We Happy Few. Bom jogo, gostei bastante. A verdade é que depois começa a saturar, porque são muitas horas sempre a jogar aquilo, vá.
Mas em termos de narrativa, o grafismo está tudo muito bom, por acaso está muito bom. Este é um jogo que eu aconselho a jogar e este é um daqueles jogos que se pode chamar de Hidden Gems. Entretanto, um dos meus jogos do ano, fácil, por variadíssimas razões, Persona 5 Strikers para a Nintendo Switch. É verdade. O Persona 5 Strikers, epá. A banda sonora, o facto de ser uma sequela diretíssima do jogo Persona 5, faz todo sentido ser jogado e explorado e maravilhado e ficar encantado com o Persona 5 Strikers. Que foi o que aconteceu, eu escrevi uma análise para os meus jogos e vocês podem ir lá ver a nota e podem ir lá ler aquilo tudo que eu experienciei com este maravilhoso jogo. Vamos passar então depois a Star Wars Republic Commando para a Nintendo Switch. Eu recebi isto para a Nintendo Switch e é a versão HD, pá, remaster de Star Wars Republic Commando, que na verdade eu tinha para a Xbox One e eu não sabia. Pois é. E bem, eu joguei agora na Switch, podia ter jogado na Xbox, que até provavelmente estava melhor, não sei. Posso experimentar, é uma questão de experimentar, mas eu só soube depois de passar o jogo na Nintendo Switch. Qualquer das formas, não é um jogo, vocês têm que ser muito fãs de Star Wars para jogar e ficarem realmente minimamente satisfeitos com este jogo, ok? Entretanto, Halo 2 Anniversary para Xbox Series X. Joguei através do Master Chief Collection, já joguei todos os jogos Halo. Faltava-me o Halo 2 Anniversary, porque o Halo 2 antigo passei, faltava-me o Anniversary, passei agora, e foi um prazer imenso. E eu percebi logo o porquê de eu ter encaixado na série Halo, depois de ter jogado o 1 e mesmo o aniversário do 1 não ter gostado muito, mas quando joguei o 2, já o antigo, e quando joguei agora o 2 Aniversário, e eu fiquei apaixonado novamente e isso fez-me lembrar o quão eu adoro esta série Halo, que nos meus velhos tempos, quase um hater da Xbox, eu dizia que opa, Halo não bate, está fraquinho. E lembro-me de jogar no PC opa, e não puxava Halo, achava um bocado não é para mim, não vale nada. E mesmo nos dias de hoje, o primeiro jogo Halo, eu tenho qualquer coisa contra esse jogo, eu não gosto muito, sinceramente, para mim até é o pior deles todos, mesmo que o 5, porque o 5 tem uma qualidade gráfica, aquilo é incrível, já o 4 tem, pronto, mas o Halo 2 foi o jogo que eu joguei para PC e me disse, lá transmitiu uma ideia de pá, joga, meu, continua a jogar Halo. Eu joguei o 2 e puxou-me tanto, gostei tanto, pensei, opa, eu vou ter que jogar o terceiro. Joguei o terceiro, gostei N também, joguei o quarto, não gostei tanto, mas joguei o Reach e amei. Joguei o ODT, muito bom também. Pá, o Halo é uma série incrível, que as pessoas não dão valor, ponto dito. Este ano temos o Infinite, yeah. E eu acho que esse jogo vai ser incrível. Eu espero bem, espero não estar enganado. Porque eu agora sou mesmo fã de Halo. E gosto de qualquer coisa que eu veja de Halo, tipo Master Chief. É espetacular, o Master Chief é o maior. É assim, é essa a minha reação. Vamos passar para Rage na PS3. Por favor, eu vou-vos pedir, por favor, nunca joguem o Rage na PS3. Não percam o tempo a jogar Rage na PS3, pelo menos. Eu passei o jogo. Tenho o save, se tivesse que provar alguém, tenho o save e tudo. Mas eu só me apercebi disso após mais ou menos uma horita, algo assim, não sei. E depois deixei andar e pus-me a jogar. O jogo Rage na PS3 está... se jogarem nos dias de hoje, pelo menos, na altura também, ok, não havia melhor, se calhar. Mas se jogarem nos dias de hoje, joguem no para PC. Eu não sei como é que está na Xbox 360. Não posso falar, mas joguem no para PC, pelo menos. No PC tem que estar melhor, sem dúvida alguma. E principalmente nos dias de hoje. O primeiro Rage na PS3 está uma bosta, meu. O jogo está mesmo mau e fraco.
É surreal. Eu estava a jogar aquilo, eu nem queria acreditar. E acabei o jogo. Mas eu nem queria acreditar que estava a passar aquilo. Eu juro-te que eu estava a jogar e pensava para mim, como é que eu estou a jogar isto? Como é que eu estou a passar este jogo aqui? O jogo está tão mal. Otimização fraca. A frame mais ou menos até não estava mal agora. Mas a renderização, por exemplo, dos cenários. Jesus, levava décadas a renderizar aquilo. Opa, eu lamento quem tenha passado o jogo, tal como eu na PS3 após este tempo todo. Se calhar na altura, ok, se calhar, eu não posso comentar que na altura se calhar até estava fixe. Era o que havia, como se costuma dizer. Mas provavelmente para alguém que tivesse um bom PC, para PC este jogo era obrigatório. E é isso, Rage é jogo fraco para a PS3, não o joguem agora. Se jogarem, joguem para a PC. Tentem jogar isto para a PC. Eu para a Xbox 360 não posso comentar, mas para a PS3 é mesmo muito mau. Não joguem isto. Eu vou ser-vos franco e direto e honesto, vou-vos dizer diretamente, este jogo é uma merda na PS3. e pronto, eu joguei porque eu quero jogar o Rage 2 e eu vi-me obrigado a jogar para a PS3, que é a versão que eu tenho. Mas mais vale a jogar pirata, ou se calhar no Steam deve estar, sei lá, no Steam, ou não sei onde é que se pode arranjar o jogo, mas para PC, arranjem o jogo para PC, joguem o jogo para PC, que está muito melhor, de certeza absoluta. Dirt 5, Xbox Series X, eu agora não sou muito, aliás, de há uns anos para trás, para cá, eu deixei um pouco os jogos de corridas de lado, confesso. Já não sou aquele fã como era quando era mais miúdo. Porque quando era mais miúdo também tinha influências do meu irmão. Se calhar foi por isso também jogávamos mais o Colin McRae, Gran Turismo, blá blá blá. Esses jogos todos que vocês jogaram, provavelmente, se tiverem a minha idade. Mas entretanto, o Dirt 5 foi um dos jogos que eu recebi para análise e eu escrevi a análise e joguei na Xbox One na altura, não na Series X. A Series X não tinha sido lançada. E gostei, ok, mas não posso dizer que foi à primeira vista. Gostei do jogo, claro que gostei do jogo, basta lerem a análise. Mas o Dirt 5 na Xbox Series X foi quando me apaixonei, quando eu joguei, e eles fizeram o tratamento Enhanced para Xbox Series X e Series S, e o Dirt 5 ficou incrível. Eu passei o jogo em 2 dias, 3, no máximo, nos máximos 3 dias. Eu colei tanto neste jogo, no Dirt 5, de repente, eu fiz a análise e tive 2 horas talvez, ou algo assim, um bocado por aí. Mas depois eu agarrei tanto neste jogo, no Dirt 5, eu joguei todas as noites que estava a jogar no Dirt 5, eu colei. O jogo está genial, na Series X pelo menos, e passei o jogo. A partir daí eu comecei a dar mais valor e a gostar mais de jogos corridos, por acaso. Dirt 5 fez-me voltar à ribalta, e outro jogo, claro, que eu vou referir aqui, que entretanto passei. E passei depois na Xbox 360, que também a ligo, também a tenho. Persona 4 Arena, que eu tenho Persona 4 Arena e depois tenho Persona 4 Arena Ultimax, é isso? Que é a sequela deste Persona 4 Arena. E passei para a Xbox 360 e tenho o outro para a Xbox 360. Não sei se o save fará a diferença de ter jogado na mesma consola e se consigo fazer a passagem do save para o novo jogo. Não me informei disso, mas também não interessa, vou jogá-lo na mesma na Xbox Series X. Não. Vou jogá-lo na mesma na Xbox 360 e fico à espera disso. Persona 4 Arena é um muito bom jogo para se jogar com amigos. A campanha consegue ser bastante aborrecida, repetidíssima, porque os diálogos repetem imenso. Vocês têm as personagens todas e essas personagens encontram-se ao longo da campanha. E elas vão se encontrar quando jogam com esta personagem. Vai encontrar a personagem X encontrar a Y. E depois será vice-versa. E os diálogos são muito longos. E há muita narrativa. E há muita narração.
Aconselho jogarem, que é um grandioso jogo para jogarem a dois. A campanha, só se quiserem mesmo passar e dizer como eu passei o jogo. Entretanto, para a Xbox Series X, um dos jogos que eu vou comprar físico, porque eu joguei no Game Pass e eu gostei muito, e eu quero comprar isto barato, e para a Xbox, como é evidente, porque tem lá o save, Code Vein, um jogo, como eu costumo dizer, para homens com barba rija. Pronto, o Code Vein, que é um jogo Dark Souls, basicamente, mas anime, espetacular, adorei. E eu tive sempre esse bichinho de jogar este jogo, mesmo sendo um Souls, que eu comecei agora a aventurar-me no Souls, e por exemplo, não está aqui o Dark Souls Remastered na lista porque ainda ando a jogar, ainda não o passei. Mas o Code Vein é mais fácil. Claramente mais fácil, ou se calhar eu é que viciei demasiado e passei aquele na boa, mas achei mais fácil de se jogar o Code Vein, mais acessível, não por ser anime, é mesmo o jogo em si, é mais acessível. Se quiserem entrar no mundo de Souls, é um jogo que vos aconselho, mas tem que gostar de animes também, porque há muitas coisas que são kawaii, ok? Por isso, Code Vein, mas gostei mesmo muito, e é um dos jogos que eu pondero em comprar a versão física, ok? Entretanto, vamos passar para R-Type Final 2 na Xbox Series X. É um jogo com finais alternativos, eu tenho dois finais, gostei muito do jogo. Eu não posso dizer que sempre fui fã de R-Type, mas passei muitos anos da minha vida a jogar o Life Force, por exemplo, o Guedarius, ou o Darius Collection, por exemplo. Este tipo de jogo, e o R-Type foi sempre um daqueles jogos que eu joguei e nunca passei. E este foi o primeiro jogo R-Type que eu passei, por isso podem mandar confetis. R-Type Final 2. Engraçado que o R-Type Final era para ser o Final R-Type, e eles lançaram este. Mas é um bom jogo, não vou dizer que é uma loucura, porque não é. É um bom jogo, estava à espera de melhor, salvo seja, porque não podemos esperar também de algo do outro mundo, de um jogo destes, basicamente isso. Entretanto, um que me desiludiu imenso. Eu estava a dizer que o Horizon Zero Dawn foi o pior dos que eu joguei, ou dos que eu passei, mas não é verdade. Houve outro exclusivo Sony, não é exclusivo Sony, ele saiu para PS4, PS5 e para PC. Abe Soulstorm, ixi, que desilusão, foi mesmo aqui no coração esta. Eu fiquei muito desiludido com o Abe Soulstorm, a jogabilidade é horrível, é super frustrante, é de pegar nos cabelos e arrancar. Uma coisa é ser difícil como o Dark Souls, mas ter mecânicas muito boas, dar um prazer imenso de jogar, mesmo quando se perde, uma pessoa não fica frustrada, gosta e vai voltar a jogar, vai chegar, vai voltar lá. É isso que é preciso saber fazer num jogo. E o Abe Soulstorm não, vocês perdem por estupidez, nunca é quase a vossa culpa de perder, checkpoints muito mal situados. É um jogo muito mal lançado este ano. E eu não aconselho a ninguém a jogar. Não joguem Abe Soulstorm, não vale a pena. Tem umas cutscenes muito fofas, são muito bonitas. Vejam alguém a jogar, se calhar, e pá, por partes. Foi uma desilusão muito grande o Abe Soulstorm. Então aquela última missão, Deus me livre. Última, salvo seja, vocês têm um final bom e um final mau. E não dá gosto sequer jogar para ver o final bom. Sim, eu passei o final mau. E não quis perder mais tempo com isso, porque vocês podem ir ao YouTube e ver o final bom. E se é pelos troféus, boa sorte a jogar Abe Soulstorm. Trophy bitches. E depois, Resident Evil Village Xbox Series X. Depois sim, passei o jogo para redimir de todo este desastre do Abe Soulstorm. Resident Evil Village, este é um dos melhores jogos também. Diria que é um dos melhores jogos do ano. A minha cena do Resident Evil é jogar em terceira pessoa, não em primeira pessoa, mas este é um dos melhores jogos, sem dúvida. É um grande jogo. E gostei mesmo muito. E é um jogo que me puxa para jogar novamente, o que provavelmente não vai acontecer.
A não ser que trouxesse série para o canal, mas também não me parece que vocês queiram ver. Deixem nos comentários qualquer coisa acerca disso. 45 minutos de vídeo, espetáculo. Este vídeo vai ser uma hora. Vocês, se quiserem ver, podem ver, se não, está tudo. Entretanto, passei o Parappa the Rapper 2 na PlayStation 2. Yeah, eu liguei a PlayStation 2, tirei-lhe o pó e pus-me a jogar Parappa the Rapper 2, porque eu sabia que era um jogo que se passava mais ou menos em 40 minutos, que não foi o sucedido, porque eu nem vos sei dizer quanto tempo é que demorei. A verdade é que eu joguei um nível, desliguei, depois, passado uma semana, joguei outro nível, desliguei. É só carregar nos botões, meus amigos, não tem muito o que saber. Embora eu acho que este é um jogo que o som nunca bate certo com aquilo que nós carregamos, o que não tem lógica, porque é um jogo que devia realmente bater certo e acho que não está sincronizado. Mas consegui passar o jogo, está tudo, foi fixe, ok. Passemos à frente. Trails of Cold Steel, The Legend of Heroes, Trails of Cold Steel na PS4. Este jogo demorou 50 horas a passar. É um jogo com muito diálogo, tem muito diálogo este jogo, mas tem umas lutas apetitosas, tem umas lutas maravilhosas, e isto é um exclusivo, pelo menos nesta altura era exclusivo Sony. Foi lançado para PS4, PS3 e PS Vita. Eu aconselho a jogarem a PS4, a versão, não é o HD, blá blá blá, porque, pronto, HD também, na PS3 também tem, não é, nem é isso, é ter o Turbo Mode, que acelera o processo das batalhas, acelera tudo no jogo, cutscenes, tudo, e isso facilita muito, e essas 50 horas devem-se a esse Turbo Mode, porque senão provavelmente vocês iam para as 70 horas de jogo, de certeza absoluta. The Legend of Heroes Trails of Cold Steel, de qualquer das formas, seja qual for a versão, não deixa de ser um grande jogo, um jogo espetacular, está dividido em 4 partes, já saiu o quarto jogo, mas o Trails of Cold Steel, o primeiro, é o primeiro deles todos, tem um ritmo mais lento, de certeza absoluta. Eu ainda não joguei o 2, o 3 e o 4, ainda vou jogar, mas o Trails of Cold Steel, este primeiro, de certeza que tem um ritmo mais lento que os jogos seguintes. No entanto, joguem, porque isto é daqueles exclusivos que as pessoas que têm PlayStation não jogam e que deviam jogar, porque é um exclusivo PlayStation. Isto sim é um exclusivo. Joguem isto se conseguirem, The Legend of Heroes Trails of Cold Steel na PS4, e depois podem jogar o Trails of Cold Steel 3 e 4 já na Switch, por exemplo. Para PC também há, e eu não tenho a certeza se este até de facto há para PC. Façam a vossa pesquisa, eu passei na PS4 e gostei muito. Foi um jogo emprestado, um amigo meu que deve estar a ver este vídeo. Já agora, cumprimentos aí. E entretanto, então, os últimos dois jogos para a Nintendo 3DS. Yeah, eu também jogo Nintendo 3DS, ainda hei de jogar muito mais, porque tem ali grandes jogos, possivelmente a melhor portátil de sempre. A Switch não conta, é uma consola híbrida, ok? Qualquer das formas. Kirby Planet Robobot para a Nintendo 3DS. É um Kirby, não tem nada que saber, mas este provavelmente é o melhor, é o mais engraçado. A nível gráfico também é top. Jogabilidade é mais ou menos o mesmo, no entanto agora podemos entrar em robôs e dar porrada a tudo e todos. A cena dos robôs está espetacular mesmo, encaixa que nem uma luva, está top. E depois temos Luigi's Mansion 2. Finalmente vou poder jogar o 3, porque eu quis passar o Luigi's Mansion 1, o 2 e agora vou passar o Luigi's Mansion 3, que provavelmente ou possivelmente é o melhor, daquilo que eu sei é mesmo o melhor, é uma mistura do 1 e do 2, isso é, bah, é significativo, acho que tem muito valor, porque de facto eu gostei de umas coisas do 1 e gostei de umas coisas do 2, e se eles juntarem essas duas coisas boas, explode o 3. De uma forma que os outros dois não explodiram, no entanto, explodiram no bom sentido. Gostei bastante do 1 e do 2 na mesma. O 1 nota-se que está mais datado, joguei ambos na 3DS, o 1 está mais datado, passei o ano passado. O 2 não está datado, nota-se que até está adaptado mesmo para os dias de hoje, está fixe. Mas tem cenas que tem o 1 que... Bah, no 1 estão mais fixe algumas cenas e pronto, basicamente é isso. Não vale a pena estar aqui, isto não é nenhuma análise. Joguem,
Vamos contar os jogos, vamos contar os jogos. Eu estou aqui a ler do telemóvel, passei. Vamos lá ver então. 1, 2, 3. Jogos, meus amigos. Por pouco meti aqui o Days Gone na lista. 44 jogos. O ano passado eu passei 70 jogos ou 70 e poucos jogos. Está uma boa lista, está uma boa lista. Ao final do ano vou chegar com 6, se calhar. Não. Se for assim, 50-50. Quase, yeah, pois é. Vamos lá ver, não interessa. Não interessa os jogos que eu passei. Eu estou aqui a falar simplesmente para vos dar a conhecer os jogos que eu passei, que andei a jogar. E pronto, porque a minha cena é passar jogos, não é conquistar troféus. E tenho mais consolas para jogar, não é só PlayStation, como é evidente, como podem ver, principalmente na Xbox com o Game Pass. É, toma lá jogos, joga. E depois uma pessoa diz, mas não tenho tempo. Pois é. Qualquer das formas, muito obrigado por assistirem estes quase uma hora, basicamente quase 60 minutos de vídeo. Acho que ficou fixe porque falei bastante de tudo e mais alguma coisa. Nos outros vídeos normalmente sou mais rápido, mas acho que vocês também gostam de ver e falar de jogos e eu dar a minha opinião e disto passei porque sim. Se bem que eu queria cortar nisso, queria só resumir, mas acabei por fazer um resumo um bocado mais alongado do que ao que devia. Mas espero que tenham gostado, deixem nos comentários quais os jogos que vocês passaram, quantos jogos passaram, se vão passar mais, como é que está a vossa lista. Eu gosto sempre de guardar essa lista e depois colocar no Excel. E pronto, e é isso. Eu vou ir fazer sempre no final de maio um vídeo destes. Se bem que se calhar fazia mais sentido no final de junho, mas agora, meus amigos, está feito. Agora vão ver a lista final para o final de dezembro. E vou incluir na mesma estes jogos provavelmente só para pronto, ter uma ideia, só que aí já vai ser só ler os jogos tuc, e depois sim falar dos outros jogos, ok? Espero que tenham gostado, espero que não tenha tomado muito do vosso tempo e vamos estar sempre por aí, meus amigos, umas vezes mais, outras vezes menos, conforme me der jeito, eu vou estando aqui no canal. Talvez também fazer uns diretos no Twitch, já tenho feito um ou outro, vocês têm lá o vídeo do Resident Evil 8, sim, é o Resident Evil 8 com 5 horas de stream. Não estava quase ninguém, só estava um amigo meu. Yeah, pois foi, que triste. Qualquer das formas, não interessa. Eu vou fazendo no Twitch quando é para fazer sem câmera e faço depois com câmera, talvez quando me der na telha a jogar PC ou não sei, ou não sei. É por aí. Fiquem desse lado, espero que tenham gostado. Eu sei que foi muito longo, mas se calhar gostaram porque falei de tudo e mais alguma coisa. Há muitos jogos que ainda estou a passar. Estou a passar o Octopath Traveler. Estou a passar... Eu estou a passar o... Qual é que é? O Days Gone, estava a dizer. Estou a passar o Skyrim no PC. Estou a passar o Borderlands Pre-Sequel. Quando é que eu vou acabar? Não sei. Recebo jogos depois para análise. Corta-me o tempo, como é evidente. Fazer um vídeo de uma hora. Corta-me o tempo, como é evidente. Epá, e é isto. É isto. Mas eu faço estes vídeos porque eu gosto e gosto de partilhar isto convosco. É mais isso. Porque senão não fazia, não perdia este tempo. Muito obrigado uma última vez. Muito obrigado para quem esteve até ao fim. E obrigado aos outros também. Eu não sou nozinho. Já sabem, meus amigos. Para mais vídeos, subscrevam o canal, estejam atentos ao Twitter. Visitem a página no Facebook e acompanhem os gameplays e muito mais no blog. Joga sempre.